Bom, vamos lá então. Essa a montagem que eu fiz aqui, ela vai servir de base para a gente trabalhar com o conceito de conversor analógico digital com o Arduino. Então veja que aqui o que a gente fez foi fazer uma montagem uh, utilizando aqui um display. Então, fiz a conexão aqui do display nos pontos, eh, nos terminais aqui do Arduino, né, que a gente depois vai utilizar no código esses pontos para fazer a configuração dele. Utilizamos aqui um potenciômetro para fazer o ajuste do contraste desse display. Então ele foi conectado aqui no pino VO, né, que é o pino de contraste aqui do Arduino. Eh, as extremidades aqui do nosso potenciômetro foram conectados no positivo e no negativo da placa. Lembrando que eu extraí aqui o VCC e o GND diretamente aqui da plaquinha do Arduino, né? então eu puxei aqui para o protoboard esses dois pontos. Né? Fiz a conexão do barramento de baixo para o barramento de cima com esses dois cabos de conexão aqui. Né? E além do display, o que eu tenho a mais aqui nesse projetinho são dois elementos que vão mandar sinais analógicos para o Arduino. O primeiro deles é esse sensor de temperatura, nós temos aqui na biblioteca do Arduino, é o TMP36, se eu não estiver enganado, é o código dele, existe um componente real com essas características. Uh, na prática, talvez você se identifique mais com o LM35, que é um sensor de temperatura que tem um formato bem parecido com esse TMP36, ele tem o mesmo encapsulamento, mas ele tem uma faixa de variação aí de conversão né, um pouquinho diferente do que esse carinha aqui. Tá, mas o fato é, esse componente aqui ele é um sensor de temperatura. O que, que significa isso? Significa que ele tem na estrutura, na composição dele, elementos que vão uh, variar um determinado parâmetro e uma determinada grandeza conforme a sensibilidade dele ao valor de temperatura sentido no corpo dele. Então a gente alimenta esse componente aqui, ó, né, onde está dizendo que a potência seria o VCC, né, onde eu coloquei esse cabinho. Aqui no GND seria a nossa referência do circuito e o pino do meio é a saída, o VOUT. Então esse componente, uma vez energizado, a gente consegue é, gerar uma, uma, uma sentir ali uma temperatura e gerar uma, uma tensãozinha que é proporcional à variação de temperatura. Então, só para exemplificar aqui o funcionamento desse é, componente, eu tenho aqui um voltímetro, que está conectado aqui com a referência no GND, e oh, a ponta de prova vermelha aqui está medindo exatamente o pino do meio. Só para a gente ver como é que ele vai se comportar aqui no circuito. Vou iniciar a simulação. E você vai perceber que, se eu clicar sobre esse componente, eu consigo manualmente alterar um parâmetro aí de temperatura que ele está sentindo. Então, na vida real, claro que não existiria desse jeito, né? na vida real o que a gente poderia fazer era, é esquentar ou esfriar ele, né? aproximar ele de alguma coisa quente, alguma coisa fria, para variar a temperatura sentida. Nesse caso aqui a gente está conseguindo fazer a simulação diretamente aqui no, no software. Né? E veja que conforme eu vario aqui a temperatura, ele varia uma, uma certa é, tensão que está produzindo aqui no terminal do meio. Quando a gente conectar essa tensão no Arduino, a gente vai converter ela para digital e vai trabalhar de alguma forma com ela. Né? Então, a, a ideia do Arduino aqui nesse, nesse caso é fazer a conversão desse sinal é, de tensão em um sinal digital, é um conjunto de valores digitais que a gente vai conseguir utilizar dentro da programação para fazer o que a gente precisar fazer, seja exibir no display, seja fazer um controle, um comando de alguma coisa, enfim. Tá, então. Essa é a ideia aqui desse sensor. Paralelamente a isso, né, só para complementar, eu também, conex... eu também fiz a conexão aqui de um potenciômetro. Um potenciômetro que está tra... atuando aqui como um divisor de tensão. É um divisor de tensão resistivo. Então, veja: um dos lados aqui, um dos terminais desse potenciômetro está conectado no GND, o outro está conectado no VCC. E conforme eu vario aqui a... o meu cursor, né, tá... eu estou medindo aqui no terminal do meio, no terminal do cursor do potenciômetro aqui no meu voltímetro, conforme eu variar o cursor aqui do meu potenciômetro, eu vario a tensão que ele está produzindo, né? eu vario a divisão de tensão. Então, se eu colocar nesse lado aqui, eu vou ter 0 volts, se eu colocar o curso aqui até o máximo, eu vou ter 5 volts. Então, um divisor de tensão de 0 a 5 volts. Eu vou usar ele para quê? Para conseguir gerar um sinal aqui ó, nesse cabinho amarelo, para uma segunda entrada analógica, para eu também fazer algumas simulações aqui de comportamento, né? só para a gente exemplificar o uso desse recurso. Legal, então ó, não temos programação ainda, o nosso primeiro objetivo vai ser programar isso. E vamos então programar aqui esse sisteminha. Primeira coisa que eu preciso fazer, como eu estou utilizando um display, eu preciso incluir a biblioteca que faz a inserção das funções do display. Então a gente já fez isso em algum momento. É, LiquidCrystal.h é a biblioteca que trabalha com o display. Uh, na sequência, vamos lembrar que eu fiz a conexão aqui do sensor de temperatura no A0 e fiz a conexão aqui do meu potenciômetro no A1. Então, estou usando esses dois pinos. Eu vou utilizar aquele recurso dos defines, né, para criar tipo um rótulo. Então, vou colocar define uh, sensor Uh, temp, né, sensor de temperatura, ele está no A0, então vou colocar o endereçamento dele aqui e define uh, potenciômetro que está no A1. Então fiz aqui a referência, aqui as definições, né, criei esses labels aqui para facilitar na hora de fazer a programação. Vou inicializar uh, o display. Liquid cristal, display, vou colocar a pinagem aqui dele. Então, só observando aqui, a gente está utilizando RS no 2, E no 3 e na sequência de D4 até D7 os próximos pinos que estão aqui. Então, fica fácil da gente definir aqui, só colocar esses pinos na sequência. 2, 3, 4, 5, 6 e 7. São todos os pinos utilizados aqui para esse recurso. Ok? Então, só isso aqui já é suficiente aqui na parte de fora, né? Se precisar de mais alguma coisa, depois a gente coloca. No void setup, eu preciso inicializar esse display, né? Então, display.begin, vou colocar aqui 16,2. E vou fazer o um posicionamento desse display aqui, display set cursor, posicionar ele... Uh, na linha zero, coluna zero, tá? só por padrão aí. E bom, vou deixar assim por enquanto, tá? Eu já fiz a inicialização do display por aqui, fiz a, a, o posicionamento do cursor, eu posso até fazer aqui um display.print para colocar alguma informação aqui na tela. E vamos colocar alguma coisa aqui, ó, teste, só para ver se o nosso display está funcionando. Vamos colocar aqui para ele simular. Beleza, para tá escrever o teste lá, então tá tudo funcionando. Isso é o mínimo para trabalhar aqui com o display. Eu vou fazer assim, ó. deixa eu aproveitar que eu já estou colocando essas informações aqui. Eu vou fazer ele exibir na, na segunda linha os valores da conversão de analógico para digital. Então eu vou começar falando do sensor e vou dar aqui uns espaços e na sequência o potenciômetro. Como são? 16 colunas, ó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, preencher a primeira linha inteira com essas duas informações uh, no void loop. Aí é que eu vou fazer a leitura dos sinais aqui, né? É, analógicos. Vou guardar esses sinais analógicos é, convertidos dentro de uma variável, dentro de duas variáveis, e vou exibir o valor dessas variáveis na telinha do display. Então, para eu é, guardar essas informações dentro de duas variáveis, eu vou criar duas variáveis. Como, é, bom, nesse momento acho que vale a pena eu abrir aqui, eu já deixei pronto aqui, a referência aqui do Arduino sobre a função que a gente vai utilizar. A gente vai usar a função analogRead, que faz a leitura de um canal analógico, né? Uh, se vocês abrirem essa referência, vocês vão perceber que na placa do Arduino Uno, que trabalha com 5V, uh, os pinos de A0 até A5 são utilizados para uh, as entradas analógicas e todas elas trabalham com conversão de 10 bits. O que, que significa conversão de 10 bits? Significa que a gente pode gerar valores de 0 até 1023. São 1024 combinações possíveis quando a gente trabalha com 10 bits. Se você estiver na dúvida, é só fazer 2 elevado a 10. Se você fizer esse cálculo na calculadora, vai dar 1024. Então são 1024 combinações possíveis. Eu poderia criar variáveis do tipo inteiro né, para isso. Mas eu vou preferir criar variáveis do tipo double para garantir que vai ser uma variável que vai caber todos os cálculos que eu precisar fazer aqui. Então uh, vou chamar de valor 1, uh, eu posso inicializar com zero. E como eu tenho preguiça, eu vou dar um Ctrl C, Ctrl V e só vou mudar aqui o número para valor 2. Então, valor 1 vai ser a entrada aqui do sensor. E valor 2 vai ser a entrada do potenciômetro. Dentro do void loop, aí sim que agora eu vou fazer a leitura desse sinal analógico. E, de novo, qualquer coisa, consulte a referência. Na referência ele mostra, inclusive, como fazer toda a configuração e como fazer uma primeira utilização. aí, né? Então, ele faz, inclusive, a criação de uma variável aqui, só que ele criou uma variável do tipo inteiro, né? um valor. É, ele. Inicializou esse valor aí com uh, o valor lido pelo canal analógico. Então ele usa a função analog read, coloca o número do pino que ele está fazendo a leitura e ele mandou pela serial, né? A gente vai mandar para o display. Então, a gente vai fazer um pouquinho diferente do exemplo aqui do, da referência. Então vou chamar aqui ó, valor 1 igual a analog read e aqui dentro eu vou colocar, por exemplo, sensor temp. Então o que ele vai fazer? Ele vai pegar Uh, através da função analog read vai ler o, uh, o pino a né, a entrada a zero tem lá o sensor de temperatura e vai jogar o valor convertido já diretamente aqui para essa variável do tipo double né, para um espacinho da memória vou dar um control c control V, mudar aqui de valor 1 para valor 2, vou fazer o analog read também só que agora aqui o argumento é potenciômetro porque eu vou fazer a leitura do potenciômetro é... Então, o que, que falta eu fazer? Jogar para o display isso. Então, vou fazer assim, display.print e vou colocar aqui o valor lido, né? ah, Bom, basicamente, colocar o valor 1 e fazer um display.read valor 2. Só que antes de escrever, se eu deixar desse jeito, ele vai escrever em qualquer lugar da tela, né? Então, é bom eu definir qual lugar da tela que eu vou colocar, então display.7 cursor E vou colocar uh, na coluna 0 da segunda linha, né? então, é coluna é o primeiro argumento e linha é o segundo argumento. Então fiz esse posicionamento. Vou dar um Ctrl C, Ctrl V aqui e vou, sei lá, jogar lá para coluna 10, é, aliás, para linha 1, um, coluna 10, né? ver se ele escreve. Meu objetivo é escrever uma parte aqui, um valor aqui e outro valor mais para o lado da direita aqui. Vamos inicializar aqui, vamos fazer a simulação. Vamos ver se não vai dar um erro. Oh, não deu erro. E ele está apresentando os valores aqui na tela para a gente. Do jeito que eu queria. Né? Eu escrevi sensor e logo abaixo eu coloquei o valor do sensor. Escrevi pot e logo abaixo estou escrevendo o valor do potenciômetro. Então veja, olha só. Se eu começar a modificar aqui o potenciômetro para zero ele vai gerar zero, né? Se eu mudar o meu valor de potenciômetro aqui para o valor máximo, ele vai apresentar o valor máximo. Então, ele varia entre zero e 1023, totalizando 1024 possíveis combinações, né? Então, ler 5 volts para o Arduino, ele vai converter internamente para um valor numérico, é, que é correspondente a 1023. E qualquer valor intermediário entre zero e 5 volts, ele vai converter para valores intermediários, né? Entre 0 e 1.023. Então, é essa é a ideia aí da conversão analógico digital. Então, o valor agora a gente já tem. Ele não tem um significado ainda para a gente, mas a gente vai colocar um significado para ele daqui a pouquinho. A parte do sensor de temperatura também aqui é dá para a gente fazer. Então, ó, aqui ele está mostrando um valor também, resultado dessa conversão. E eu posso variar aqui a temperatura ó, de menos 40 até... 125 graus, simulando, né, que ele está é, sentindo esses valores de temperatura e para cada valor de temperatura ele gera um valor de tensão diferente. Então veja que não é a mesma faixa de variação desse potenciômetro porque ele não está variando de 0 a 5 volts, ele está variando de 100 mV até aproximadamente 1,75 é, volts, gerando valores aí de 20 até 358 a faixa de variação de valores que ele tem.